Galera vazou a história da DLC do update 3 de Sonic Frontiers Com direito até aos diálogos dos personagens, a história dos anciões, enfim, muita coisa Nem preciso dizer que esse vídeo vai ter spoilers, né? As mesmas pessoas que vazaram a gameplay do Frontiers, vazaram o roteiro Então se você não quer perder a surpresa, recomendo que saia do vídeo Mas se você for como eu, e não se importa com os spoilers Vai lá, pega uma pipoca, porque é muito vazamento Bom, sem mais enrolação, bora pro vídeo! Então, como isso vai funcionar? Eu vou pegar e ler o roteiro aqui com vocês, e enquanto estiver lendo, eu vou colocar as imagens dos personagens que estão dizendo essas frases no fundo, para ficar mais fácil de vocês entenderem, e também vou comentando o que eu acho. Bom, o primeiro arquivo que recebemos é: Espere isso. Antes de você embarcar, há outro cenário a ser considerado. Tudo bem, estou ouvindo. Momentos atrás, seus amigos sacrificaram suas fraquezas corporais. Para suprimir sua corrupção cibernética e desenvolvê-la a este plano dimensional. Eles estavam tão perto de serem livres novamente que desistiram de tudo. Para mim, não me importa quantas ilhas ou quantos titãs serão necessários. Desta vez vou recuperá-los. Oh, por favor! Nada de discursos tediosos sobre o superpoder do trabalho em equipe. Dos meus milhões de cálculos a um tão remoto e improvável. Mas não o considerei como as coisas estão agora. Pode ser que nos salve. Salve a todos. Bem, meu objetivo é vencer as probabilidades. Qual é o plano? Posso reverter os esforços dos seus amigos e restaurá-los. Eles, então, procurariam as esmeraldas do caos para nós. Posso estabilizar sua corrupção cibernética por um breve momento. E então, eu iria orientá-los sobre como converter essa corrupção em poder, para que você possa acabar com esse conflito e salvar o pai. E esse mundo também, certo? Ele precisa de um mundo para conquistar. Então sim. Ok, ok, ok. Mas cruzaremos essa parte quando chegarmos a isso. Eu gosto desse plano. Vamos fazê-lo. Esteja avisado. As provações que você enfrentará serão cansativas. E teremos pouco tempo. Por favor. Eu vivo contra o relógio. Vamos lá. Então, acho que isso se passa logo após a Ray Island. aonde a Amy, o Knuckles e o Tails se sacrificaram para trazer o Sonic de volta. Ah, acho que isso é uma reescrita da Ilha Uranus, na verdade. Porque o próprio Kishimoto disse que estaria renovando a Ilha Uranus. Acho que é disso que se trata a atualização 3. Parece bacana a forma que isso está sendo feita. E parece que o Sonic ainda terá a -corrupção aqui. O próximo arquivo é... É que eu apenas tentei salvar você. Não vou fazer isso de novo. Sonic, o que está acontecendo? Eu sei que tem sido difícil. E que as coisas estão confusas. Mas preciso que vocês sigam minha liderança. Preciso que vocês achem as esmeraldas do caos enquanto eu cuido de outra coisa. Tudo bem, nós confiamos em você. Pode contar conosco. Vá em frente, já está chegando. Talvez eu possa obter alguns ensaios com minhas cartas da sorte. Todas as cartas estão me dizendo se algo está obscurecido e o perigo se aproxima. Eu sabia que. Espere, busque ensaios de lugares desconhecidos. Ah, Coco? É claro que eles deveriam ser capazes de ajudar. Foi um prazer, espero que você possa me deixar na direção certa. Você sabe o que aconteceu com as Esmeraldas do Caos? Obrigada pelo insight, não vamos decepcioná-los. Oi, desculpe incomodá-lo, mas você pode ser nossa última esperança. Você pode me dizer o que aconteceu com as Esmeraldas do Caos? Obrigado pelo insight, não vamos decepcioná-los. O próximo arquivo fala que o Sonic está envolvido em alguma ação ou algo assim. Não. Precisamos encontrar o caminho de volta ao sistema. Sonic está contando conosco. Você precisa subir as quatro torres dos mestres. A memória dos pilotos que deram suas vidas para salvar este mundo. Pilotos? Eles eram quem ouviu nas visões? Aqueles que controlavam os titãs? Sim. Os mesmos titãs que você destruiu. Ei! Pedi para você explicar as coisas desde o início. Lembre-se que isso é irrelevante agora. Escondido em toda a ilha, nossos componentes necessários para construir as chaves para cada torre. Encontre-as, suba as torres, conclua seus testes e ganhe o controle sobre as peças da corrupção cibernética. Eu amo meu povo mais do que minha própria vida, mais do que qualquer coisa. Eu, felizmente, dei tudo para proteger nossa nova casa. Você tem um belo titã. Você desativou seus selos finais. Você responderá por suas intenções ruinosas agora. Agora você foi trocar para proteger aqueles que você ama. Você luta contra a sua corrupção agora pelo bem deles. Posso respeitar isso. Pegue minha bênção e a use para defender tudo o que você ama. Eu fui um dos maiores guerreiros do meu povo. Percebi a chance de me provar contra um inimigo final. Pude derrotá-lo no final. Então eu perdi. Você me enfrente de novo. Eu exijo satisfação! Então, parece que teremos uma boss fight aqui. Pode ser uma versão mais difícil das lutas dos titãs. Você realmente é um guerreiro formidável. Não apenas suas habilidades, eu vejo seu espírito inquebrável. Não há vergonha em ser derrotado por você. Pegue minha bênção e vá conquistar a vitória que eu não consegui. Já fui o protegido do nosso maior herói, ajudei a proteger a construção e os titãs. O fato de você poder superar meus projetos é inconcebível. Preciso de mais dados. Ajude-me a entender exatamente o que você é. Simplesmente surpreendente. Ainda não entendo como você é capaz de fazer o que faz. No entanto, seu potencial ilimitado ainda é fascinante de se ver. Receba a minha bênção e continue a desafiar o impossível. Meu único arrependimento é que não estarei lá para ver isso. Acho que existe um passeio surpresa. Acho que há um corte titã surpresa. Afinal, na visão eu vi você perdido para o inimigo. Você o selou. Deus, não posso falar a visão que vi. Você perdeu para o inimigo quando selou seu titã. Você está aqui. Isso não é importante. Você deseja fazer o que eu fiz antes do poder impensável e salvar o mundo? Prove isso. Mostre-me do que você é capaz. Bravo. Você é o herói. Espero que você seja. Meu povo pensou o mesmo de mim. Eles olharam para mim em busca de esperança e inspiração. Eu. não fui o suficiente. Você libertou meus amigos mais queridos de suas conchas de titãs. E por isso você tem o meu mais profundo respeito e agradecimento. No entanto, eu estava perdido. O que você vê agora é a memória de mim antes de voarmos para a batalha. Eu sempre me perguntei como as coisas terminaram. Agora eu sei. Receba a minha bênção e com ela os meus agradecimentos e esperanças. Você é o herói deste mundo agora. Ele funciona! Me sinto como o meu antigo eu! Excelente. Devemos ir para aquele que pode forçar essa energia em um novo poder. Não há tempo a perder. Aquela coisa no céu está corrompendo tudo na ilha até mesmo a Coco! Eu não vou tolerar isso. Foco, pessoal! Knuckles! Precisa enfraquecer para que as coisas segurem as esmeraldas. Tails, precisa libertá-las. Eu vou cuidar da Coco. Tenho a sensação de que elas serão cruciais para o plano. Você não vai prejudicar esse mundo. Eu não vou permitir isso. Certo, agora todo mundo está saindo e agora estão trabalhando juntos para encontrar uma maneira de destruir o The End. O que também significa que o The End está na céu agora. E a luta final vai ser diferente. Isso pode significar que a Sage pode não estar controlando o Supremo aqui. Isso é o que o Sonic estava sofrendo ao lidar com a Coco. Está me afetando da mesma maneira. Muito ruim. Eles precisam de mim. Não vou desistir. Vou cuidar da Coco. Você se concentra apenas em ajudar o Tails a procurar mais das construções corrompidas. Apresse-se. Eu. Estou bem. Continue fazendo o que você quer. Está funcionando. Só mais um pouco. Posso hackear o meu caminho. Então aqui é parece que os minigames de hacking estão de volta. Ah, não, não, não. Sonic lidou com quatro ilhas. Não vou me limitar a apenas uma. Você ouviu dizer que não acaba até que eu ganhe. Toda vez que você interage com o cyberespaço, estou ficando mais corrompido. É com isso que o Sonic estava lidando? Com tudo isso de uma vez? Eu sabia que ele estava doente, mas nunca percebi que era assim. Se vou decidir que preciso manter o ritmo dele, não vou deixar isso me impedir. Você nunca teve chance contra o Sonic. Agora que está enfrentando nós quatro, você deveria ter desistido enquanto estava atrás. Isso parece que eles estão falando na luta final, contra o The End. Então acho que todos os quatro podem ser jogáveis no boss final. O que vai ser muito interessante. Será que teremos Super Knuckles? É uma baita oportunidade para fazerem isso. Aproveitando aquela fala do jogo principal, aonde ele elogia o Sonic por derrotar o Titã, mas em seguida diz que teria acabado com ele mais rápido se tivesse virado Super Knuckles. Interessante. Você pode me chamar de Mestre King. É tão próximo do seu limitado quanto o seu conhecimento limitado. É próximo, pois sua linguagem limitada administrará. O intruso está correto. Detesto reconhecê-lo, mas se for necessário, devo preservar meu legado. Uau! Alguém sentindo-se elevado e poderoso? De qualquer maneira, seja diz que você é quem pode transformar a corrupção cibernética em um novo poder. É isso mesmo? Isso mesmo. Eu era o líder do meu povo. Eu os conduzi para longe de sua desgraça. Eu supervisionei a colonização deste planeta. Eu dirigi a instalação do cyberespaço. Eu ordenei a construção dos titãs. Eu tenho sido a voz orientadora do meu povo por mais tempo do que você pode imaginar. E agora você é uma pedra. E você é insolente. É, estou com pouco tempo. Então, se você quiser ir para salvar o seu legado, você vai acelerar esse novo processo de poder. Você me lembra do outro. Eles me irritavam. Tanto quanto você agora. Eles também deram tudo para evitar o fim. Muito bem. Dê um passo à frente e eu vou temperá-lo. Minha melhor arma. Eu posso sentir isso. Oh! Não mal posso esperar para me soltar! Mas você deve saber que esse poder é uma coisa frágil. Ele não foi feito para você. Ele foi sincronizado com a sua forma da melhor maneira possível. Mas, se usado da forma imprudente, o poder o deixará completamente. Hum, não estou acostumado a me conter. Posso sentir as abordagens do inimigo. E você recebeu tudo o que poderíamos dar. Não posso fazer mais nada pelo meu povo. Confio o resto a você. Aqui parece ser o um momento onde ele vira o Super Sonic 2.0. gente, da sua parte em se atualizar. Se você teve sucesso. Naturalmente. Bom, infelizmente seus amigos não estão lidando com a sua paixão cibernética tão bem. Ah, vocês são os melhores. E o que isso faz de mim? Hã? Mas ei, você tentou. Estamos ficando sem tempo. Eu ordeno que você nos salve! A coisa mais legal, na minha opinião, agora é o Cybersonic. Esse show já foi minha prisão. Shona seria o avatar do meu retorno. Ao Shao, Perish Ao, retornará. A ordem para o esquecimento. Esta é a força que destruiu os antigos. Ela está usando a tecnologia deles contra nós o tempo todo. Eu digo para retirarmos isso. Hahaha, <laughs> dá uma olhada nisso. Vou energizá-lo. Não perca. É tudo por nada. Ele tomou sua terra natal, tomou suas vidas. Você vai deixar que isso faça tudo outra vez? Preciso da sua ajuda. Podemos dar um fim nisso. Por favor. Percebam que é o mesmo diálogo do final do jogo, só que ao invés de falar, ele. O Sonic usa o termo isso. Acho que isso é apenas para caracterizar o The End. Mais como isso do que como ele. É como se fosse uma coisa, sabe? Sonic, é agora ou nunca? Aqui parece que eles trocaram as falas, porque quem diz isso é o Sonic da Batalha Final. Desculpe, Mestre King. Parece que estou dando tudo de mim, afinal. Olha lá, ele está. Você se saiu bem, seis. É hora de ir para casa, querida filha casa? Eu gostei desse som, pai. Ah, parece que aqui não terá aquele momento dramático onde a sede morrerá como no original. Apesar da sede ser revivida no final de, de qualquer maneira. Então acredito que o Eggman levará a sede pra casa. E esse vai ser o fim do The End. E os vazamentos acabaram por aqui. Digam o que vocês acharam aqui nos comentários. Deu muito trabalho fazer esse vídeo porque o vazamento não estava traduzido. Então eu tive que fazer a tradução sozinho. E foi cansativo. <laughs> Então, se você gostou, se inscreve para não perder as próximas novidades do canal. E deixa o like. Até a próxima! Fui!